Olá pessoal, sou o Dr. Felipe Fornari, dando continuidade ao quadro E aí, doutor? Lembrando que se você tem alguma dúvida ou pergunta, mande pra gente para que possamos respondê-la. E hoje nós vamos conversar com a Rose. Oi, o meu nome é Rose e eu gostaria de tirar uma dúvida a respeito do intestino preguiçoso. Como poderia ser feito para poder a gente ter uma saúde melhor em questão a isso? Como faço para poder estar funcionando o intestino preguiçoso? Olha, Rose, você não está sozinha nesse mundo. Cerca de 30% da população sofre de intestino preso e intestino preguiçoso. Além disso, é mais frequente nas mulheres, devido às alterações hormonais. E o que nós devemos fazer? Em primeiro lugar, aumentar a ingestão de água. A água vai ajudar na formação do bolo fecal e na motilidade. Além disso, os exercícios físicos são fundamentais para a motilidade intestinal, além de beneficiar a sua saúde. E o que mais? Podemos comer alimentos ricos em fibras, vitaminas, como frutas, legumes, verduras. E ao invés de você tomar um suco de laranja, é melhor você chupar a laranja e comer o bagaço, que vai aumentar sim as fibras no seu organismo. Além disso, a depressão e a ansiedade dá uma travada no nosso intestino, então devemos combatê-las, fazendo meditação, yoga, ter uma boa qualidade de sono. E sabemos hoje que o intestino é o nosso segundo cérebro. E existem bactérias boas, que são as chamadas probióticos, que podem ser tomadas uma vez por dia. Mas isso você vai fazer os seus exames periódicos e passar no seu médico. Se você tiver perguntas e dúvidas, mande pra gente que nós vamos respondê-las. Um forte abraço!